fazendo aqui o Miguel, então hoje eu já tô aqui no final, mas hoje a gente vai jogar Cookie. Então, sabe aquela velha lá? Então, já vamos sair dessa lenta de novo. Deixa eu vir aqui. Ok. Tá gravando. Vamos entrar aqui nessa velha. Essa velha aqui. Deixa que eu morro. Então, vamos entrar. Já estamos entrando aqui. Ok. Estamos entrando já. Quer entrar mais verde? Quanta gente na sala? Tem várias. E eu consigo chegar no final, hein? E a próxima vai ser o modo difícil. Aqui, vamos entrar, pegar cookie, entrou velho. Ah! Tô ferrado. Corre. Então, gente, aqui ó, tem que pegar a chave e correr dessa velha. Correr dessa velha, né? Agora tô indo. Pam, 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 pam. Corre. Gente, aqui eu vou abrir. Deixa eu ver até aqui, gente. Quer ver? Eu acho, né? Porque às vezes não dá. Dá. Pai, deixa eu ver. Ah, não, gente, não. Gente, não, não, gente. Corre, gente, corre. Toma um refri aqui, peraí. Tipo, outro legal. Já tomei aqui. Lá pra cá. Meu Deus. Corre. Oh, meu Deus. Aqui. Bem melhor aqui. Vamos subir aqui, né, gente? Ah, não. Caiu tudo de novo. Agora vamos. Meu Deus, gente. Essa coisa sempre acontece quando eu jogo junto com meu irmão. Então, gente, aqui já vou começar porque tá ficando ali, mas... Então, gente, aqui, ó. Vou subir essa escada. E aqui eu já sei que é um lugar meio estranho, né? Mas vocês têm que vir pra esse lado, porque é meio, sabe? Então, mas vocês vão ter que vir aqui, vão ter que fazer essas coisas aqui, esses parkour. E pra pouco a gente chega no Neto e eu já sei onde é que é o caminho do Neto. Quer dizer que a gente vai conseguir passar. Quase que eu encostei no negócio. Aqui, agora vamos pôr esses degraus. Aqui. Por aqui, vamos pôr aqui. Aqui é a parte da rua da velha. Ô, mãe!
Eu quero você. Pra que essa rua tá deserta? Pra quê? Corre, corre. Essa velha vai vir. Vê? A velha não vem? Então, gente. Deixa eu lá. Vamos cair. Oxi, do nada apareceu um negócio branco ali e vocês viram. Será que é alguma coisa? Sei lá. Eu, hein? Só vi que apareceu um negócio branco. Chegamos, agora do ar. Deixa eu tomar mais um aqui. Ele tá subindo no elevador. Estamos aqui. Ixi, boy. Não sabia que eu botava tudo isso. Eu tenho que ir tudo de novo. E é desse lado. Já sei. Tchutchu. Agora vamos subir as escadas do castelo da minha vovó. Brincadeira. Da casa, né? Que Deus me livre. Isso aqui é uma caverna. Quando que você chegar no final? Nossa, vai ter o Gwelly pra se vestir lá. Eu já consegui, né? Vocês viram ali. E já tá a parte do neto aí, né? Tem que pular nesses negócios aqui. Vamos embora. Tem que cuidar com, sempre com esse neto aí. Esse neto é muito chato. Daí vocês vão pra esse lado aqui, né? Eu preciso ir pra esse lado. Pra esse. Vocês chegaram. Só que tem que cuidar com os netos, ó. Daí aqui nessa parte. A gente tem que sair com cuidado. Que a velha. Já pode virar. Tá cansado. Igual essa velha aí, ó. No dia de derrotar. Não, na hora que eu vou derrotar ela. Tem 1 milhão de velho. Parece que tem 1 milhão. Elas vão escalar dos muros. E eu vou mostrar um negócio pra vocês muito misterioso. Que eles marcaram ali. Quase vai sair dali. Nossa, gente. Vocês vão descobrir. E quem é hacker aí. Tem hacker no Roblox. Consegue ir até ali, né? Realmente. Bom, gente. Então, gente. Então, gente. Aqui a gente pula aqui, a gente vai. A gente pula. Aqui a gente vai, a gente vai. E paramos aqui. A gente sobe dentro desse carro que nós estamos chegando no final. Tá, bora. Essa parte é muito fácil, cara. Não consegui, é muito fácil. Aham, muito fácil. Muito fácil, muito fácil. Pra quem que é fácil, deixa o like. Se inscreve. Esquece aí. Só consegui passar, já falando isso. Isso. Aqui a gente, a gente pula. Tipo. Aqui a gente vai. Nós estamos chegando no final. Ah, não, quase que eu caio. Tem gente lá. Nossa, tem um policial ali. Aqui, gente, agora eu vou vir aqui, que o final já tá ali na frente, ali. Tá. Aqui. Tá bem a bola. Agora vamos sair, vamos vir pra esse.
agora vamos sair e vamos pra esse. A gente vai abrir a porta. É lá que tá o final. Tem que cuidar com as velhas, que tem 1 milhão de velhas ali. Tem velha pra todo lado e tem quase uma velha que pegou. Só essas que é. Tem mais? Tem. Tem que cuidar que vem velha pra todo lado. Olha isso, gente. Corre, tem que cuidar. Corre. Ah, não! Eu já sei que eu vou perder nessa parte. Claro que eu vou ganhar, sempre consigo, né? Não sempre, mas... Mas por vocês eu vou conseguir. Aqui tem mais velho por trás. Tem que cuidar quando que tem velho por trás, ó. Tem 1 milhão de velho por trás de mim. Ih, são essas que estão com que seguir. Deu até os todos. Aqui. Só elas vou conseguir derrotar. Aqui mata, mata. Tô conseguindo, ó. Aqui, ó, minha vida. Nem a vida delas. Consegui. Chegamos no fim. É isso. Chegamos no fim. Só subir a árvore. Chegamos no fim. Final. Esse vestido Guel. Virando Guel, virei. Pegar. Gosto. Agora. Tá pronto. Só tem uma menina aqui. Gente, então, um lugar misterioso, porque olha aqui. Olha essa rampa aqui. Olha aqui. Olha. E onde é que as velhas vêm? Vou mostrar outra. Outra. Mostrar a outra. A outra. E a outra. Gente, isso é muito misterioso. Gente, que mal. Então, gente, muito misterioso, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Tchau!